Sejam bem-vindos a Sunset Overdrive. É um jogo... Cara, eu queria jogar esse jogo desde quando ele foi anunciado. Vou pegar esse tipo físico. Um rosto, deixa eu ver. Peguei esse daqui, agora cabelo. Dá pra ajudar cabelo? Nossa senhora. Emo, é, vou botar um. Vai ser um emo. Sempre quis ter cabelo de emo. Deixa eu ver. Joãozinho. Lambido. Trança raiz, trança. Ah, esse cabelo de emo. Nossa, vai ser o troço mais zoado ever. Nada sem bigode. Tá azul. Não, vai ser sem filtro, porque esse jogo é muito bom. Uma pena que esse jogo não tem sequência, porque... É, os jogos que ando lançando ultimamente são muito sérios, isso daí é mais na zoeira. E eu tenho até o fim do mês pra zerar isso daqui, então não vai rolar muito. A trilha sonora é original, então não tem que ter medo. Começou! Eu não posso parar agora. Olha só, o Felipe Maier, dublador. Não, não, é o Felipe Maier. É um dos pinguins do Madagascar. Eu tenho que voltar pra casa. Ah, pra casa. Acho da hora. Acho da hora a movimentação do jogo. Ah, do peixe X. Segura as pontas, vou buscar ajuda. Desencana então. Desencana então. Do outro lado dessa coisa. Ih, rapaz. Eu acho que eu devia tentar descer lá. Ah, é assim. Por aqui eu tenho uma arma. Não tem mais. Pensador flamejante. Eu lembro de você, cara que eu não conheço. Beleza, de volta. Sou um puta atirador. Sou um puta atirador. Em cima deles. Tu nem precisa mirar direito pra acertar.
pegando jeitinho. Olha isso. Esse cara de novo? Esse cara. Beleza, longe do chão. Longe do chão. Por aqui, seu feioso do inferno. Valeu, velhinho. Espera aí. Opções. Ah, tá sem legenda. Clipe de jogo gravado. What? Tá. Controle, vibração, ver mapa de controle, áudio. Palavrão, isso aí, é claro. Claro, se tu tá jogando no momento família, tu pode. Registro, tá. Beleza, finalmente eu posso ir pra casa. Ai, merda! Salve! Vou tomar flag. Que beleza. Latão de 500 ml. Sem futuro no emprego? Esse é eu. Nossa, já tá um caos. Apocalipse.
17 dias depois. Perdi o emprego, perdi o uniforme. Perdi emprego. Tirar esse cabelo de emo, porque, sei lá. Ficou estranho. Superando a expectativa, vocês foram que uma conquista. É, o Joãozinho é melhor que o cabelo emo. Esse óculos é melhor. Mano, tem um... No Zelda Wind Waker tem um mod que dá pra pôr óculos no Link. Não sei se é um mod ou um easter egg ou é uma coisa do Remastered. Mas dá pra pôr óculos no Link. Ah, vou botar esse boné aqui. Cabelo, controle, barba, só. Chapéu. Camisa. Vamos ver. Nossa, é muita coisa. Se eu criasse uma char feminina, eu ia caprichar no visual. Como é char masculino, então o cara vai ser. Vai ser muito desleixado. Não tem luvas, arte corporal, não. É, tá bom assim. E lá se vai a última. Volta! Siga-me! Parece o Lima Duarte. Meu nome é Walter, o cara que salvou tua vida. Tem uns poucos sobreviventes na cidade, mas não por muito tempo. Toma essa! Cuidado, eles seguiram a gente! São todos seus, Peter. Me mostra. O que você quer ter mostrado que é capaz? Me ajuda! Não, tá indo bem. Continua assim. Para de julgar e me ajudar! Nada mal, Peter. Me encontra na quadra de basquete. Por quê? Pra você me julgar no sapatinho de novo? Sapatinho. Cheguei. O que, que é isso? Um teste? Claro que é um teste. Conheci outros sobreviventes como você. Davam mais trabalho do que valiam a pena. Aquele cadáver ali é um deles? Aí, ô cara morto, pra que eu tô aqui? Quebra esse caixote. O caixote, quebra! Pega a arma. Agora troca pra arma nova. Nha, como é que eu faço isso? Esse foi o teste? Gabaritei! Espera aqui. Se prepara para atirar em uns ODs. OD? Bebedores de overcharge. Meu parceiro Floyd disse que beber overcharge fez com que o sistema endócrino deles ficasse sobrecarregado. Sei lá.
Vou jogar um overcharge na quadra. Prepare-se para uma prova de verdade. Os odeios são viciados nessa coisa. Vão aparecer rapidinho. Aí vem eles. O suco parece que é gosmento. Lá vem ele. Nossa, tem que ter bastante coordenação pra jogar isso daqui. Ainda está vivo. É um bom sinal. Anda, Pivete. Sigo, Walter. Cadê a polícia? A Guarda Nacional? Os helicópteros dos jornais? Acorda, Pivete. A Fisco controla tudo. A gente não pode pedir uma ajuda, uma parada dessas? Não é tão fácil assim. A Fisco cortou todas as comunicações para fora da cidade. Mas eu tenho um plano. A Fisco fez isso? Não de propósito, mas estão fazendo um belo trabalho para abafar isso. O resto do mundo está achando que morremos por causa de um vírus. Vamos lá, temos que continuar. Cheguei antes. Ah, é, chega aqui. Esse aqui é Jack Dois Chapéus. Ele faz armas. Você me subestima, colega. Sou um artesão de primeira. Faço coisas inacreditáveis. Vai lá, Pivete. Compra uma arma. Faço coisas inacreditáveis. Dirty Harry. Essa parece uma boa arma. Você quer mais armas? Volta com mais overcharge, combinado? Anda, eu quero que conheça o Floyd. Floyd! Nosso novo parceiro. Tudo bem. Meu nome é Floyd. Intrusos! Esse é o nosso pedaço! Casca grossa. Mata tudo! Vai lá, Vivek. Você sabe o que está fazendo. Quem são esses caras? Casca grossa. Criminosos que atiram. A melhor maneira de lidar com eles é atirar primeiro. Se ligou que isso faz da gente os cascas mais grossas, né? Só vai logo. Não se esqueça de fazer grind bem alto e ficar por aí. Se você ficar quieto, eles te massacram. Cadê? Tem mais? Tá bom, filha. Volta aqui. Vamos lá. Eu vou até o viaduto, botar Pivete para trabalhar. Ok, mais suprimentos seriam úteis. Vá para os trilhos, eu explico no caminho. Sozinho? Ei, eu sei que existem umas merdas assustadoras lá fora, mas tudo depende de como você olha. Diga a si mesmo que vai se divertir, que você vai se divertir. Tô errado? Sério, aqueles odeios podem rasgar você ao meio, tome cuidado. Vai ser... rasgar no meio. O lixo de um homem.
marquei essa música. Eu marquei a localização das peças no seu mapa. Certifique-se de pegar todas elas. Eu era um cientista da física, chefe da equipe dos extremófilos. Aqueles micróbios desgraçados são o ingrediente secreto da Overcharge. Potencial infinito daquelas coisas. Eu avisei a física que podiam ser perigosos, mas me ignoraram. Não me deram tempo suficiente para pesquisar. Então, se você preparar a Overcharge em um tonel de alta pressão e colocar os ingredientes certos, as coisinhas bem loucas, eu chamo de Pumps. Pode confiar em mim. Você vai amar. Seu nome de rua é Heisenberg, não é? Entendi a referência. Consegui um! Não se esqueça das peças! Tá aqui a última. Eu acho que eu acertei geral. Tem outro caminhão nos trilhos, mais pra frente. Pule no trilho do trem e faça grind até o lote seguinte. Bem, se você vir algum barril vermelho... Eu já joguei vários games. Eu sei o que fazer com os barris vermelhos. Boom! Chacalaca! Boom! Que jogo gravado! Quem clipou? É divertido isso daqui, eu só tenho que aumentar a sensibilidade. Agora tem munição! Olha aí. Pipocador! Ô, Floyd! Os caras com cabeça de suco estão vindo pra cima de mim! Esses odeios que beberam Overcharge demais se chamam pipocadores. Melhor atirar neles antes que se aproximem demais. Eles estão vindo da colina! Estão vindo da colina! Nossa! Ah! Meu Deus do céu! Cuidado, parece que tem vários deles se aproximando de você. Beleza, Floyd, eu acho que foram todos. Ok, volte para a cervejaria. Mas, Floyd, eu não estou sacando uma coisa. Por que a física envenenaria seus próprios consumidores? Você entendeu errado. O rolo todo foi um acidente. Os engravatados da física estavam tão preocupados com a concorrência que apressaram a Overcharge pelos testes do governo. Eles pisaram na bola e agora vão fazer tudo para proteger o valor das suas ações. A gente não vai sair dessa cidade vivo, né, não? Se você continuar assim, não vamos mesmo. Eu vejo por esse lado. O apocalipse é a nossa chance de ser quem a gente quiser. Sem chefes, sem regras. Eu chamo isso de animal apocalipse. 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 Vou matar geral com essas armas, só pra upar de level. Opa! Pronto.
Pois é, eu estava trabalhando nessas coisas que chamo de amps. Tenho alguns quase prontos. Só preciso de algumas coisas para terminá-los. Deve ter uns balões físicos aí na base. Pegue-os e traga-os aqui. Legal! Só mais dois. Ok, mais uma vez. Ok, esse foi o último. Leve os balões para a câmara de amp para terminar os amps. Essa é esse aqui? Não. É um embaçado isso daqui. Dano de finta cambalhota e balas de atordoamento. Isso! Ok, agora você precisa equipar esses amps. Como? Quer dizer, se fosse um videogame, eu tinha que ir até um menu, tipo isso. Atenção, jogadores! Aí, que eu tô ouvindo algumas vozes incorpóreas. Porque você precisa aprender umas merdas. E estudos provam que esse é o melhor jeito. Você equipa antes na aba de personagem. Existem categorias diferentes de amps. Selecione o espaço de amp heróico para equipar seu novo amp heróico. Equipe seu amp heróico. Agora você está amplificado. Pô! Agora vamos fazer seu amp de arma. Selecione a arma que deseja amplificar. Escolha um amp de arma para equipar na arma. Agora vai botar para quebrar. Vamos botar para quebrar. Não sinto diferença nenhuma. Ah, é? Eles se ativam quando você luta com estilo. Esse é seu medidor de estilo. É seu melhor amigo. Use combinações de travessia para encher o medidor de estilo. Kick, faça grind e balance. Continue se movendo. Matar inimigos enquanto faz grind. Kika e faz outras acrobacias. Também rende estilo. Você precisa praticar. Vá até o estacionamento e ative seu primeiro app. Kick nos carros e faça grind até você atingir nível de estilo 1. Amps de arma só podem ser equipadas em armas nível 2. Pensou? Seu amp herói está ativo agora. Vai pro chão e dá cambalhotas nos inimigos. Com esse novo amp, você vai derrubar todos eles. Agora você precisa atingir nível de estilo 2 para usar seu Ape de arma. Faça grid e kick para ganhar estilo. Demais! Sério, agora teste o Ape de arma. Use a arma alta com delegado. Estou usando. Amps ativam em diferentes níveis de estilo. Amps heróicos ativam com nível de estilo 1. Amps de arma e golpe se ativam no nível de estilo 2. Amps épicos ativam com nível de estilo 3. No estilo máximo,
todos os apes ficam bem loucos. Bem loucos. Se você ficar aí e não fizer nada, seu medidor de estilo vai cair. Então continue andando e matando. Fica comigo, tá quase acabando. Esse é o contador de combos. Você ganha bônus por múltiplas matanças e combos de travessia. Quanto maior a contagem de combo, mais rápido você ganha estilo. Mandou ver! Você tá por conta própria agora. Não vá fazer merda. Oh, Volkswagen Up! Caraca! Isso é que é lutar com estilo! Volta aqui, eu tenho boas notícias. É isso aí, vai ser divertido. Quando terminar esse preparo, terei um amp bem legal pra você. A razão de estarmos fazendo essas coisas é pra conseguir novos amps. Confie em mim, você quer amps. Agora lembre-se, assim que o processo começar, esses odeis vão vir correndo. Mais importante de tudo, mantenha os putos longe dos tonéis. Se você falhar, não se preocupe. Esse é o animal apocalipse. Você sempre tem outra chance. Eu coloquei umas barricadas e armadilha ao redor da base, mas elas não aguentarão muito. Vá lá fora e impeça esses odeios de chegarem na base. Ah, isso vai ser divertido. Beleza, o último passo é girar a válvula e começar o processo. Mamma mia! Eles estão chegando rápido! Tente matar eles antes que eles cheguem nas suas armadilhas! Ei, cara! Eles estão nas barricadas externas! Eles estão na base! Não podemos deixar eles chegarem no tonel! Continue se movendo pela casa! Grande que cada vez! Vai lá! Você tem algumas armas diferentes agora. Use elas. Eles estão quebrando as barricadas internas. Não deixe eles passarem das barricadas. Ei, eles estão quase ultrapassando as barricadas externas. Acabaram de quebrar as barricadas externas. Tem um grupo de odeios em uma das barricadas. Use o compensador flamejante para atacar fogo neles. Continue se movendo pela base. Grande que cada vez. Vai lá! Overcharge destilada é sensível a raios UV. Tive alguns acidentes tentando fazer isso durante o dia. Continue se movendo pela base. Grande que cada, baby. Vai lá! Nossa! Tacador. Bota fogo no tacador com seu compensador flamejante. Aí troca pro Dust Harry para causar um estrago. Nossa senhora! Turing Hair vai causar estrago.
Nossa senhora. Estamos chegando ao estágio final de criação de Ian. Vai levar os hotéis à loucura. Prepare-se para altas doideiras. Só tenta segurar as pontas até o remoto chegar no zero. Aí vai estar tudo pronto. Aí é o seguinte, não se assuste. Eles estão roubando o teu bar. Meu Deus do céu, esse bicho, esse grandão nunca morre. Nossa, é muita coisa. Só cumprir. Oi, é o Jack dos Chapéus. Que seu... Caramba, esses efeitos especiais foram animais. Com certeza. Desculpe, eu não tinha visto a grande explosão do fim da noite que acaba com todo mundo. Eu não queria estragar a surpresa. A boa notícia é que funcionou. Capum, amaciante infernal, golpe flamejante. Ok, alguns amps eu posso preparar rápido. Só me traz os ingredientes que eu te dou o amp imediatamente. Só vai até a câmara de amp e coloca os ingredientes para pegar o teu amp. Você pode achar ingredientes de amp por toda a cidade. Aqui, uma lista de compras. Balões Fizz estão cheios de fluoreto de hidrogênio, um superácido que catalisa a reação. Sapatos com chulé são uma fonte de dióxido de enxofre. Lentes de câmera ajudam a isolar os extremófilos. Placas de neon liberam partículas radicalmente ionizadas, boas para a condução orgânica. Arruaceiros encheram a cidade de papel higiênico. Infantis, mas funciona a nosso favor. Papel higiênico é o substrato catalítico perfeito. Se tá com dificuldade para encontrar qualquer coisa, Jack dos Chapéus vende mapas mostrando onde estão. Alguns amps precisam de mais tempo para preparar. Você terá que defender os tonéis enquanto fazemos eles. Eu te ligo e aviso quando precisar da sua ajuda para proteger os tonéis. Não se esqueça de equipar os amps e me conta se gostou deles. Vamos lá. E tem um que é golpe flamejante, deixa eu ver. Compense a sua falta. Opa. Bola de todo mundo. Ah, Espolus. Ah, tem que pegar nível 2. Golpe de forma de fogo. Overdrive tem. Isso daí vem mais depois. Beleza. O que é aqui embaixo? Falar com Floyd?
Aí, quer saber de uma coisa? Esses robôs sanitários carregam uma solução de limpeza animal. Se quebrarmos eles e pegarmos a solução, podemos usá-la para dar uma limpada nos Toné. Isso quer dizer amps melhores para você e melhores dados de pesquisa para mim. Nossa, não coube. Vai em frente, quebra essa coisa e pega a solução de limpeza. É, isso mesmo. Deve ter mais unidades de robô sanitário por aqui. Encontre-os, quebre-os e pegue aquele fluido de limpeza. Isso aqui são side quests. Uou! Ah, tá, isso não me machuca. Oi? Desafio de travessia. Nossa. Vamos Eu tentar. Prefiro um desafio de anéis do que uma cena tão interativa de 5 minutos. Ó, de primeira? Vasculhar em busca do objetivo. Fechar aqueles robôs. Ahá! Casca grossa. Lembre-se, quando aprimorar o forte, você pode fazer amps melhores. Pique de outra dessas coisas. Cadê a casca grossa? O papel higiênico ali. O Lux Salamander podia ter feito o filme para os fracos dessa série. Onde ele platina o jogo. Pouca munição. Aqui. Aí, você tá procurando coisa pra melhorar o forte, né? Pronto. Isso foi fácil! Vite! Se aproximando. Vem cá e me ajuda a me livrar deles. Agora você tem um F de golpe, um F.
Vou te dar o último brindezinho. Aqui vão 60 segundos de tiro no chão. O primeiro é grátis. O primeiro é grátis. Está vindo da outra rampa. Cheguei. O que é isso? É um planador. Depois de passar pela parede, vou revelar as mentiras a Fisco e fazer eles pagarem pelo que fizeram. Quero. Acha que essa merda voa? Eu sei que vai. Assim que eu fizer mais alguns ajustes no mecanismo de lançamento. Chave. Tá bom, é preciso que você levante o carro mais um pouco. Assim? Agora o mantém aí enquanto eu aperto isso. Não solte. Ih, rapaz. Ah, acho que vou ter que soltar. Ainda não. Eu tenho que soltar agora. Não! Ele parece o Lima Duarte. Bem na hora. É, viu isso? Tem sorte que eu tá aqui. Não! Que cagada, hein? É. Quis dizer você. O que eu devia ter feito? Claro que a culpa é minha. Valeu, papai, que não é meu pai de verdade. O que foi? Esquadrão do Caos! Experimente! Você vai curtir! As cabines fotográficas te conectam com outros jogadores para Esquadrão do Caos. Nosso modo multijogador único. Vote nos objetivos para juntar caos e junte itens de equipe. Jogue defesa noturna cooperativa. Quanto mais caos, mais difícil será. Mas os itens de equipe ajudam. Complete defesa noturna para ganhar coisas legais. Consumismo. Procure por uma cabine fotográfica se quiser jogar online. Quer apps melhores? Jogue Esquadrão do Caos para ganhar melhorias para seus apps. E então use-os na campanha. Tentador, mas não. É só voltar para a base. De repente eu ajudo a reconstruir. Só queria sair daqui mais rápido. Essa Dante viagem rápida. Thank you.
Ah tá, peraí, tá aqui a viagem rápida. Tu fica tão bêbado que bebe num lugar e acorda no outro. Vou fazer só mais uma missãozinha e vou encerrar. Já tá longo. Mas foi fácil. Foi fácil. Nunca fiquem bêbados. Só em casa. Não se preocupe, ele já ficou chateado comigo diversas vezes. Não é como se eu fizesse de propósito. Eu quero sair dessa cidade tanto quanto ele. Aí, vamos fazer limões dessa limonada. Ele vai ter que reconstruir o planador. A parte mais difícil vai ser a hélice. Por que você não vai para o velho distrito industrial dar uma olhada? Boa. Os controles são embaçados. Eu tenho que encontrar uma hélice. Uma hélice tem paz. Eu acho que vou começar na fábrica da Crown Blades. Que vou. Já que você tá saindo, tenta fazer uns combos e conseguir estilo. Use esses amps. Confia em mim. Amps fazem toda a diferença lá fora. Pera aí, tira o laser e depois elimina também. Ele tira o laser e depois. Tô de volta. Agora estou bem alimentado. Agora podemos montar nosso embalo. A fábrica de lâminas. Ele não tinha um ícone na cabeça, então eu tinha que perseguir ele? Sim, você deve seguir ele. Beleza, cara prestativo de voz assustadora. Que isso? Não é nada. Deve ter outro caminho por aqui. Ah, disso aqui eu já sabia. Fica longe de mim. Espera aí, é perigoso lá fora. Volta aqui. Só um pouquinho, deixa eu ver se não. Como é que. Deixa eu ver se dá pra mudar a sensibilidade. Sensibilidade da câmera. Vamos aumentar mais dois. Mapa de controle. Tá. Bem melhor. Olha só. Mas isso eu vou jogar sozinho, que eu sei que pouca gente curte simulador. A não ser que eu seja o Viper Concept. Uau! Isso foi incrível!
Você é tipo um super-herói ou algo assim? O quê? É só por causa da forma como se move, das coisas que faz. Bom, boa sorte. Meu nome é Sam, e já que você me salvou e tudo mais, me permita fazer alguma coisa por você. Não, só se você souber onde eu encontro uma hélice. Uma hélice? Espera, espera, eu tenho uma ideia. Ah, isso vai ser perfeito. Me siga! Temos que sair daqui! Me siga! Vambora, certo. Ih, rapaz! Soprador! Ah, cara, que coisa é essa? Parece perigoso. Vou cuidar dele. Já foi pro saco. Vamos passar pelo estaleiro! Claro, o que podia dar errado? É, o que podia dar errado? Aqui em cima, no container de transporte! O que tem aqui? Ah, tá. Soprador. Aí, como anda a busca pela hélice? Eu tô meio ocupado agora, Floyd, mas achei um cara que pode te ajudar. Tá bom. Vai tocando o barco assim, então. Uhul! Ah, não, dá pra quicar. Uau, você não é nada mal. É incrível o que você pode fazer quando não se esconde em containers o dia inteiro. Olha! Uou! Você é meu herói! Eu... Ai, tantos sentimentos. Vai em frente, eu te sigo. Oh, meu Deus! Estamos presos! Nunca vamos sair daqui! Nós todos vamos morrer! Ai, meu Deus, você tá certo! Nós vamos morrer! Nós vamos morrer! Sério? Não! Eu sou o principal. Bom, estamos andando em cima. Pensa. O plano é o seguinte: vamos sequestrar o trem. Brilhante! E que sorte você saber conduzir um trem. O quê? Eu não sei conduzir trem. Então por que você sugeriu roubar o trem? Porque a gente está à beira da morte. Bom, nesse caso eu joguei centenas de horas de simulador tchutchu. Isso parece chato pra caralho, mas pode salvar nossas vidas. O Sheldon ia gostar de simulador de trens. Tenho sendo os odeios. Eles estão passando pela barricada. Olha, aí vem eles. Agora nós somos mesmo morrer. Nossa senhora. Tornado de morte. Ah, nem todos os tornados são tornados de morte.
para se liberar. Vamos sair daqui. Sai da barra da saia da mamãe e me segue. Vou ver se consigo ligar o trem. Busque suprimentos no trem e mantenha os ODs longe de mim. Buscar suprimentos no trem? Que merda que você quer dizer? Sei lá, construir uma arma ou outra coisa. Ah, tá bom. Vamos ver o que eu consigo criar. Eu acho que isso estava endereçado para brinquedos para terroristas. Um desses. Um pouco disso. Alguns daqueles. Fofo e explosivo. Tipo chocolate e pasta de amendoim. Pô, esse daqui é legal. Eu salvei a gente. Bom, eu não iria tão longe. Vamos lá, nosso esconderijo é no final da rua. Olha, Shen, não sabe fazer grind? O que você estava fazendo na fábrica sozinho? Ah, sabe como é que é? Procurando suprimentos para mim e meus amigos. Eles me mataram porque estão todos fazendo coisas importantes na base. Coisas importantes? Tipo o quê? Eu não tenho certeza. Esses amigos seus são amigos mesmo? Quero acreditar que sim. Éramos todos alunos da faculdade Oxford West. Oxford West? Não é pra essa escola que todos os ricos e famosos mandam seus filhos quando eles têm que ir pra reabilitação? Só, mas é uma escola ótima. Eu tinha uma bolsa, a única bolsa. Todo o resto pagou pra entrar. De qualquer jeito, quando os ODs atacaram o campus, só alguns de nós sobreviveram. Uma coisa antes de entrar. Meus amigos não estão lidando bem com isso. Pega leve com eles. Se a gente colocar todo mundo trabalhando junto, vamos fazer uma hélice incrível. Os Oxfords. Ei, caras, deixa eu apresentar. Sai fora, Sam. Amizade não é a sua praia, Sam. Não são umas pessoas, só são mimados. Não sabem como lidar com o apocalipse mutante. Eu sei como fazer eles mudarem de ideia. Se eles pelo menos me ouvissem. Talvez você possa me ajudar a ajudá-los. Quer que eu seja seu coach pessoal? Sim. O que eu faço primeiro, coach? Primeiro, nunca mais me chama de coach de novo. Segundo, nunca mais faz isso de novo. E terceiro, vamos ver o que seus amigos precisam para se endireitar e começar a trabalhar naquela hélice.
Sucesso! Você tá com essas patricinhas? Minha amiga Calista tá vendendo roupas. Vai falar com ela se quiser se trocar. Escuta, não tenha medo de tentar coisas novas. Você nunca sabe o que vai servir até experimentar. É só uma nota filosófica. Pá, fui nessa. E eu também fui nessa. Aqui, olhe para o futuro. Esse foi o primeiro episódio de Sunset Overdrive. E então eu tô convidado pro seu aniversário coach pessoal? Colega animal? E é isso aí. Obrigado pela audiência. Tchau pra vocês. Estou com os novos estilos mais incríveis. Tchau pra vocês. Se puderem, ajuda o canal pra eu poder construir um PC boladão. E é isso aí. Valeu, falou, fui. Mas antes vamos ver o que essa Calista tem. Camisa. Peguei esse daqui. Peguei esse daqui. Qual o nome desse look? Bebum chic? Sim, eu sou um bebum chic. É isso aí. É isso aí, pessoal. Valeu, falou, fui. Tchau.